Lilica, cadê os aplausos? Vem cá, Lilica, fazer seus agradecimentos também. Arrasou o visual, viu, figurino? Feito por suas próprias mãos. Bonita. Tá. Por mim, pela Miss. Ó, já foi mim. Maquiagem pela Miss. Então você faz tudo, você é forno e fogão. Exatamente, faz coxinha também. Olha, vai vender risoles com a Maria do Bairro. Agradece aí. Ai, agradecer aquela pessoa ali. Exatamente. Uma parada, depois do show. É, vou agradecer a todo mundo, a presença de todo mundo. Obrigado sempre. Agradecer aos médicos que sempre patrocina e não testa a drag art em São Paulo, que é coisa que poucos fazem hoje em dia, e pagando um bom cachê, lógico. E Aula Sanucci me deve R$5. A Silvete, que nem vou falar esse brinco. E é isso, né? E é isso, gente. Obrigado a todos. Boa noite. Espero que esse vídeo tenha mais show ainda. Obrigado, mais aplausos!